Estamos começando mais um Pergunta para a Lua. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Hoje é segunda-feira, 19 horas, e toda segunda-feira, 19 horas, eu estou aqui, mesmo que de ressaca de dominidez. Essa aqui é a ressaca de dominidez, eu estou rouca. Minha voz está aqui, ó, segurando só mais um pouquinho para eu conseguir realizar o Pergunta para a Lua. Estou cansada, sim, mas muito energizada, e por isso estou aqui em mais um Pergunta para a Lu. Toda segunda-feira a gente está aqui para dominar as finanças, aprender a fazer dinheiro, a investir de verdade, economizar sem sacrifício, tudo aquilo que a gente precisa para dar mais um passo rumo à vida financeira que a gente deseja, para dominar as finanças e aproveitar a vida. Boa noite, sejam bem-vindos, todo mundo que está aí chegando, tudo bem? Bem-vindos. Galera que estava no Dominidez, está aí desmaiado? Tem alguém do Dominidez por aí? Coloca aí DD 2023 para eu saber. Boa noite, Cris. Cris, senti sua falta no coquetel, Cris. Aí fui entender com a equipe. Aí eu falei: liga para Cris, procura a Cris aí, vamos dar um jeito, tá? A equipe vai te procurar, tá bem? Senti sua falta por lá. Boa noite, gente. Boa noite, gente aí de Manaus, a Silvana. Boa noite, tudo bem? Oi, quem mais está por aí? Deixa eu ver. A Gemira tá por aí também. Tem alguém que tá aqui pela primeira vez? Ó, tem a galera aí do DD23, a Adriana aí. Tudo bem, Adriana? Descansou? Voltou bem? Tudo certo? Ó, a galera que quer tá no ano que vem, já vai reservando aí o pote. Coloca o pote na rota financeira. A gente abre inscrições sempre em junho, tá? Em junho, para vocês se prepararem bem. Aí, quem mais? Domini 23, deixa eu ver. Domini desde 2023, ó. A Gabriela também tava lá. Gente, eu tô aqui na ressaca de Dominidez. Olha minha cara. E eu não consegui dormir. Eu cheguei ainda mega agitada e recebi outros presentes. Aí abri os presentes. Aí deitei, era, sei lá, acho que já era quase 1 hora da manhã. Pensei, não vou botar despertador, não botei. Aí acordei de manhã pensando assim, acordei do nada, sabe? Aí eu pensei, será que já é umas 10 horas da manhã e eu perdi o treino? Aí era 7h30. A hora que eu acordo sempre, a hora que meu despertador toca. Eu acordei com despertador, sem despertador, aí 7h30, aí enfim, já fui arrumando as coisas por aqui, tá uma baguncinha de roupa ali, ó. E aí fui arrumando umas coisas, já comecei a mandar umas mensagens de trabalho, aí engrenei, fiz o treino, cheia de energia de manhã, aí almocei, aí fui ficando lenta, aí agora nesse mundo pra Lu, tá assim, o pozinho, mas tô aqui. Né? Porque aqui é o meu compromisso com vocês. E aí hoje, como não preparei nada especial, a gente vai fazer perguntas e respostas. Então vou fazer o seguinte, você que está aí chegando, você que é novo ou nova por aqui, tem pergunta para a Lu que eu faço, eu trago tipo uma aula, né? A grande maioria, inclusive, é assim, eu trago um tema que é alguma coisa que vocês me perguntam muito e eu dou uma aula e depois eu abro para perguntas sobre aquele tema ou outras coisas que vocês queiram me perguntar. Tem pergunta para a Lu que eu deixo uma caixinha nos stories, aí vocês deixam perguntas lá, então eu já venho trazendo as respostas. E hoje vai ser uma pergunta para a Lu raiz, como era antigamente, que eu entrava aqui assim ao vivo, ó, e vocês me perguntavam. Isso aí, só o pó da rabiola. Então, o pó da rabiola que vos fala vai responder a perguntas enviadas aqui hoje. Então, vocês estão vendo que aqui embaixo, em algum lugar, aparece uma interrogação? Então, clica aí nessa interrogação, você vai escrever sua perguntinha e vai me mandar, e eu vou abrir aqui então. Da interrogação, beleza? Então, procura aqui uma interrogação, clica ali, escreve sua perguntinha e eu vou puxar daqui, tá bem? Deixa eu, enquanto vocês mandam a pergunta de vocês, eu vou fazer uma coisa que eu sempre faço aqui no início, que eu acho importante, é que é passar a agenda da semana, para todo mundo saber aí o que que está previsto para a semana, tá? E o que que a gente então tem aqui de encontro, seja para alunos, não alunos, o que que vai rolar, tá? Essa semana tá uma semana com algumas atividades aí para alunos, inclusive para os nossos mentorados do MAD, o Muito Além do Domínio, uma mentoria nova que a gente abriu ontem no Domini Days e que está lotada, lotada. A gente esgotou as vagas lá no Domini Days. Então, deixa eu passar aqui a agenda da semana. Como vocês sabem, toda segunda, quarta e sexta, 9 horas da manhã, eu faço treino aqui, treino com personal, né? Treino mesmo, treino físico, ginástica, ginástica, como diz a Catarina, minha sobrinha. Então, toda segunda, quarta e sexta, 9 horas da manhã, você vai me ver uma live aqui com uma personal me dando aula e ela dá aula para você também. Você pode dizer lá
qual é o seu objetivo, você pode dizer se você tem alguma limitação, ah, tenho isso, tenho aquilo, e aí ela vai adaptando os exercícios para você, você treina comigo. Ou então você pode até treinar no gravado, tá? Além de toda segunda, quarta, sexta, 9 horas da manhã, toda semana também tem o Pergunta para a Lua às 19 horas. E o que tem de diferente, né? A cada semana a gente tem algumas atividades, então hoje, daqui a pouco, às 8 horas, a gente vai ter o plantão de dúvidas da turma 28. Turma 28, daqui a pouco, hein? O Jean e a Camila estão esperando vocês lá e já já vocês começam às 8 horas. Na terça-feira, amanhã, às 19h30, a gente vai ter um encontro inaugural do Muito Além do Domínio. Então, todos os MADs e todas as MADs já sabem que amanhã às 7h30 a gente vai estar juntos. Amanhã vocês recebem aí todos os dados de acesso. Então, só ficar de olho aí no seu WhatsApp que a gente vai mandar para você. Que legal, a Cláudia fez o treino também. Que bom. É bom que a gente aqui vai cuidando de tudo, não só da saúde financeira, mas da nossa saúde física também. Também na terça, 8 da noite, vai ter o plantão mensal Domine Suas Finanças. Então, todos os alunos, né, que estão mensalmente aí fazendo sua rota financeira, o ritual mensal. Amanhã, inclusive, é dia 5, dia perfeito, né, para vocês tirarem dúvidas, fazer o ritual mensal. Então, a gente vai ter os dominadores Masters lá no plantão mensal, plantão que acontece todo mês para todas as turmas. Na quarta-feira, às 8 da noite, tem uma aula extra para a turma 28. A turma 28, quem quiser tirar dúvidas sobre como fazer uma rota financeira no Excel, o Jean vai estar lá tirando as dúvidas de vocês. Então, é um plantão especial, um plantão, um encontro de implementação da criação da rota financeira no Excel para quem quer criar no Excel, tá bem? Então, isso é tudo nessa semana. Então, vamos lá para as perguntinhas. Que final de semana foi esse, hein, Cristina? Pois é. Galera, vamos lá para as perguntinhas. Então, como eu falei, hoje vai ser uma pergunta para a Lu Raiz de perguntas e respostas. Tem uma interrogação aqui embaixo. É só você clicar e aí você manda sua pergunta aqui. Eu vou puxar aqui as perguntas que vocês estão me mandando e vou trazer as respostas para vocês, tá? Coloquem ali nas perguntinhas, por favor, ali na interrogação, que eu consigo ver, tá? Vamos lá. Deixa eu ver, peraí. Essa daqui é muito boa, é muito comum. E faço questão de responder essa daqui, porque muitas pessoas acreditam que não tem solução para dívidas com agiotas, né? É importante a gente pensar uma coisa, olha só. Todas as dívidas, elas são iguais. Iguais no sentido de consequência da falta de domínio. A dívida, ela não é o problema da vida financeira, ela é uma consequência do problema. Na verdade, o problema é a gente não saber lidar com dinheiro. A gente não saber lidar com dinheiro, não ter tido uma fotografia financeira, uma rota financeira, não determinar as nossas metas mensais de uso do dinheiro, não ter clareza sobre esse uso, não ter as nossas prioridades bem definidas, porque não dá para fazer tudo, absolutamente tudo com dinheiro. A gente vai ter que definir nossas prioridades. A nossa habilidade e capacidade de produzir dinheiro, porque dinheiro a gente faz, dinheiro a gente produz. Tudo isso é dominar as finanças. Então, quando a gente não domina, aí sim a gente tem problemas na vida financeira, falta dinheiro e a gente tem que usar dinheiro dos outros na nossa vida. A gente usa do dinheiro do banco, a gente, né, através de cartão de crédito, cheque especial, usa dinheiro do banco, até que chega um momento que nem o banco, né, nem no banco a gente consegue mais pegar dinheiro e a gente acaba pegando dinheiro com outras pessoas. E a agiotagem é crime, então a gente acaba indo por um caminho que é realmente um caminho muito drástico e de repente se vê nesse problema, que na verdade é um resultado de um problema, é a ponta do iceberg de uma coisa bem profunda. Então, primeiro, a gente precisa entender que para sair de qualquer dívida, a gente vai ter que resolver o problema. Porque não adianta eu ficar procurando uma solução para a dívida se eu não tenho ainda uma solução para o problema que causou a dívida, porque qualquer coisa vai ser enxugar gelo. Qualquer coisa vai ser tomar um remédio para febre, quando na verdade tem um problema de saúde causando a febre. Passa alguns minutos, a febre volta. E se eu ficar focado em resolver a dívida, passa algumas horas, alguns dias, algumas semanas, alguns meses, não sei quanto tempo, mas o fato é que a gente volta para a dívida. Então seria enxugar gelo, pensar em se livrar de dívida, de qualquer dívida, inclusive com agiota, sem antes olhar para a sua vida financeira e seguir um passo a passo para dominar suas finanças. Ou seja, conseguir definir para onde seu dinheiro vai com clareza, tendo uma rota financeira para isso, conseguir ter a habilidade de fazer mais dinheiro e conseguir também investir seu dinheiro para você se proteger e aumentar seu patrimônio. Esses são os três pilares
do domínio das finanças, entender suas definições de metas e suas prioridades na rota financeira, ter habilidade para fazer dinheiro, produzir dinheiro e conseguir multiplicar o seu dinheiro, aumentar o seu dinheiro através de investimentos. Quando você sabe fazer isso, aí você encontra as soluções para as consequências do problema. Quando você cuida da sua saúde e cuida lá da doença que estava causando a febre, é uma consequência a febre se resolver. Então, eu sei que é mega desafiador, a gente fica, né, literalmente com a agiota batendo a porta, mas a gente não olha de verdade para o que tem que olhar, para o que tem que ser resolvido. Esse é um ponto. O segundo ponto é que, apesar de parecer ser impossível quitar o agiota, é uma questão também de estratégia. Eu tenho vários alunos e alunas que conseguiram sim negociar, conseguiram sim quitar a partir dessa negociação, mas porque eles estavam com a cabeça tranquila, com a mente tranquila, a partir do domínio que eles criaram para poder apto para essa negociação. Porque quando a gente vai negociar, a gente tem que estar preparado para isso. A gente tem que estar se sentindo confiante, a gente tem que ter clareza da onde a gente pode, até onde a gente pode ir. Então, numa negociação, ganha a negociação quem tem mais clareza e confiança do que está fazendo. Então, mais uma vez, a gente volta para o ponto que é preciso dominar as finanças. Então, eu sei que muita gente espera uma resposta mágica, qual a saída para se livrar de dívidas com a agiota? É uma resposta mágica que realmente não existe. Até porque eu não sei como lidar com criminosos, e um agiota é um criminoso. Mas o que a gente pode fazer é olhar para a raiz do problema, para a gente criar autoconfiança, tranquilidade e clareza para ser capaz de enfrentar esse grande desafio. Impossível, eu sei que não é. É muito desafiador, mas não é impossível, porque eu já vi talvez centenas, eu nunca contabilizei assim, um, dois, três, quatro, mas certamente dezenas de pessoas que dominaram as finanças, principalmente com o passo a passo que eu ensino aqui, e que conseguiram se livrar das dívidas com agiotas. Melhor, conseguiram resolver, porque se livrar é jogar para debaixo do tapete e não olhar mais, né? Tirar da sua frente. Resolver é você tirar aquilo da sua vida e nunca mais voltar, tá bem? Sim, agiotagem é crime. Um agiota é um criminoso. Eu não sei lidar com criminosos, mas eu sei te ajudar a dominar suas finanças, tá bem? Vamos lá. Deixa eu ver. Peraí. Quando vocês mandam, gente, tenta fazer uma coisa. Eu sei que muitas vezes vocês querem fazer uma pergunta longa, mas tenta fazer de uma forma objetiva, porque tem algumas pessoas que mandaram uma única pergunta separada várias vezes. Para mim, aparece picado, eu não consigo ler tudo aqui. Tá? Aí eu leio um pedaço, ainda não entendo. Ó, a Celinha fez uma pergunta aqui. Deixa eu ver se vai aparecer aqui na tela. Eita, travou, peraí, vamos de novo. Deixa eu ver se vai aparecer para mim de novo, mas eu lembro qual era a sua pergunta, Celinha. A pergunta da Celinha era o seguinte: acho que eu cliquei. Ah, não, tá aqui, ó. Não tá aparecendo na tela, mas enfim. Ela me perguntou qual era o próximo passo depois de dominar as finanças. Apareceu agora. Qual o próximo passo depois de dominar as finanças? Todo passo que a gente vai dar depende de onde a gente quer chegar, né? Tem aquela velha frase, né, clichêzona, mas se você não sabe para onde você está indo, qualquer estrada serve. E se é qualquer estrada que serve, qualquer passo também vai servir. Então, para a gente ter a clareza de qual é o próximo passo depois de dominar as finanças é o que que eu quero depois de dominar as finanças? Talvez você queira começar a investir o seu dinheiro. Eu já domino minhas finanças, eu já consigo pagar minhas contas, fazer algo com o meu dinheiro para eu aproveitar a vida. Já consigo separar dinheiro para minha reserva de segurança e já consigo também separar dinheiro para minha liberdade financeira. Então, seu próximo passo, se você quer aprender a aumentar esse seu patrimônio, multiplicar esse seu dinheiro que você já consegue fazer sobrar, então é aprender a investir. Inclusive, se você quiser saber um próximo passo comigo, onde eu posso te ajudar, eu tenho um curso chamado Escalada do Investidor, onde eu ajudo as pessoas do zero, ou quem já sabe alguma coisa, a realmente escalar os seus resultados, subir o topo da montanha e chegar lá no topo, um topo de liberdade, um topo onde a gente aprende a construir um patrimônio para a gente viver de renda, né, para que o nosso dinheiro trabalhe para a gente. Então, no Escalada do Investidor, eu faço isso e posso ajudar quem acredita que o próximo passo é aprender a investir. Para algumas pessoas, você já dominou, você já consegue definir
quais são as suas metas na sua rota financeira, você já consegue usar o seu dinheiro para aproveitar a vida, mas você fica meio ali no zero a zero, você queria poder estar fazendo mais dinheiro, ganhando mais, né? Então, o seu próximo passo é descobrir habilidades e criar sistemas para você produzir dinheiro na sua vida. E você pode produzir da forma como você já produz hoje com o seu trabalho, você pode criar novas fontes de renda, podem ser novas fontes de renda que talvez você nem precise atuar. Você pode fazer dinheiro criando sistemas que fazem dinheiro para você. E aí você pode me perguntar, Lu, como é que você pode me ajudar com isso? Pois é, eu tenho um curso chamado Aumente Seus Ganhos. Nesse momento ele não está com inscrições abertas, mas a gente está preparando algumas coisas para já em janeiro deixar ele aberto aí para você comprar no momento que você quiser, no Aumente Seus Ganhos. Eu mostro tanto para autônomos, profissionais liberais, empreendedores, servidores públicos, profissionais assalariados e até desempregados, como que você faz para ganhar mais. Então isso pode ser o seu próximo passo. Então depende de aonde você quer chegar. Agora no Domini Days, a gente conversou muito sobre a importância de ir muito além do domínio. E uma coisa que eu fiz na minha vida para ir muito além do domínio, além de aprender a investir, além de aprender a fazer dinheiro, eu precisei aprender a lidar com a minha agenda, com a minha produtividade, me organizar para ser mais produtiva. Eu precisei aprender a lidar com a minha saúde, como me nutrir melhor. Eu descobri que quando eu como muito açúcar, quando eu como muito glúten, quando eu como muita farinha branca, eu me sinto muito cansada, isso me atrapalha a fazer dinheiro. Então, isso atrapalha a minha vida financeira. Então, eu aprendi a me alimentar e colocar energia para dentro para eu ter disposição. E estar tá aqui, por exemplo, num Pergunta para Lu, depois de 2 dias de evento, depois de meses e meses preparando esse evento, preparando a turma 28, que é a turma que está com a gente agora. Então, ir muito além do domínio pode ser também você conseguir trabalhar suas energias para mentalizar e criar, atrair sua realidade. Isso é uma coisa que eu faço muito na minha vida. Eu crio as possibilidades da minha vida mentalizando nos últimos dias. Então, aconteceram mágicas incríveis. E aí, no Domini Days, a gente trabalhou tudo isso. E aí, como é que eu posso te ajudar nisso? Na verdade, eu criei um programa de desenvolvimento pessoal chamado Muito Além do Domínio, o MAD, né? E lá no Domini Days, a gente abriu a possibilidade das pessoas estarem no MAD, um programa de 3 meses intensivaço, com mentoras de produtividade, de nutrição, de reprogramação energética, a Alice, a Marina e a Desirê. E aí a gente vai estar juntos agora nesses 3 primeiros meses. Algumas pessoas se inscreveram no MAD, então eu estou super disponível para te apoiar no seu próximo passo, mas é você quem precisa saber para onde você quer ir, tá bem? Vamos lá, vamos para o próximo, próxima pergunta. Galera, eu estou respondendo, então hoje está perguntas e respostas aqui. Se você quer me fazer alguma pergunta, é só você clicar aqui embaixo, tem uma interrogaçãozinha e vai abrir uma caixinha e você deixa a sua pergunta. Procura deixar a sua pergunta inteira num espaço, então resume bem, tá? Para eu conseguir então te ajudar e te responder, tá bem? Sim, Adriana, estou ao vivo aqui, ao vivo. E não muito a cores, porque eu estou meio pálida, talvez de cansaço, não sei. Eu tive 2 dias aí, um final de semana super agitado, mas estou aqui, o meu compromisso, é meu comprometimento com vocês, toda segunda às 19 horas, eu estar aqui no Pergunta para a Lu. Então vamos mais alguns minutinhos aí de perguntas e respostas, tá bem? Vamos lá. Tenho uma dívida no cartão de crédito no meu nome, porém sou segunda titular em conta no BB. A dívida é minha ou do primeiro titular? Como negociar? Se a dívida está no seu cartão de crédito e o cartão de crédito no seu nome, a dívida é sua, porém, dependendo do contrato, de o que está no contrato, essa pessoa pode ser responsabilizada pela sua dívida também. Bom, como negociar? Existem algumas formas, inclusive eu quero dar um dever de casa aqui, porque eu já dei algumas aulas aqui sobre negociação de dívidas e uma especial sobre como se livrar. Né? Na verdade, como resolver. Eu sempre crio títulos assim, que eu sei que é o que está passando na cabeça de vocês. Mas para mim não é se livrar, é resolver. Se livrar é mesmo assim, tira isso da minha frente, né? Resolver é vou dar um fim nisso aqui para sempre. Então, como resolver dívidas de cartão de crédito? Depois você vai no YouTube, pesquisa lá no YouTube assim, domine suas finanças, pergunta para a Lu, cartão de crédito. E você vai ver algumas aulas sobre isso, onde eu falo várias formas de você resolver sua dívida. A negociação, ela não acontece da forma como a gente imagina. Olha, eu sei que eu estou devendo, deixa eu pagar um pouco menos. O banco não está nem aí. O banco fez você assinar um contrato em que haviam juros sendo determinados, você aceitou, então ele vai cobrar os juros. Então, ou você vai lá parcelar com todos os juros que o banco quer, e aí você vai adequar suas parcelas na sua rota financeira, ou você vai, por um momento, ficar inadimplente, porque infelizmente o banco só negocia com inadimplente, e aí ele vai então se interessar e talvez tirar algum desconto para acelerar a quitação dessa dívida.
Porém, você precisa antes olhar o contrato do seu cartão de crédito e ver, né, o quanto que isso de alguma forma pode atrapalhar, prejudicar outra pessoa por ela também ser titular dessa conta, tá? Então dá uma olhadinha no seu contrato, faz um dever de casa aí de assistir às aulas onde eu falo sobre dívidas de cartão de crédito, procura no YouTube Domine Suas Finanças, pergunta para a Lu cartão de crédito, assiste esses vídeos também, que aí essas coisas vão clarear para você, tá? Bora lá, vamos para a próxima pergunta. Isso, é muito importante, obrigada, Cláudio. É que eu, vai ficar passando os comentários aqui, e aí eu não consigo pegar uma pergunta e aí de repente ficar procurando outra. Vai ser muito mais organizado, né, se você me mandar a perguntinha aqui no ponto de interrogação, até porque, como eu falei, eu estou sendo 100% sincera, estou extremamente cansada de um final de semana que eu praticamente não dormi, uma energia incrível, estou muito energizada, mas minha mente está aqui, ó. Meus olhinhos trabalhando, então me manda aqui a perguntinha no ponto de interrogação que eu abro sua pergunta aqui para responder, tá bem? Bora lá. Você sabe como nós podemos proteger o nosso salário? Então, entendi bem a sua pergunta. Qual é a ameaça que você está vendo ao seu salário? Mas se você está falando em proteger no dia a dia, né, para você não ver o seu salário ir embora, a melhor forma de você proteger é dominando suas finanças. E para isso você precisa criar uma fotografia financeira onde você define como vai ser o uso do seu dinheiro, né? Como se você etiquetasse o seu dinheiro. Bom, parte do meu salário vai para isso, vai ser esse valor aqui, parte do meu salário vai para isso, antes mesmo do seu salário entrar. Isso é criar a sua fotografia, uma foto de como você pretende usar o seu dinheiro. E aí depois você cria a sua rota financeira, que é o acompanhamento disso. Quando seu salário entra, você vai definir as metas para como você vai usar o seu dinheiro e usar com tudo. Não é só as contas básicas, as contas fixas. Tem gente que fala, isso eu já faço. Eu já sei quanto que eu tenho para pagar todo mês. Não, eu estou falando de tudo. Estou falando da roupa que você compra, da manicure, do salão de beleza, da alimentação na rua, do mercado. Ah, mas eu não tenho como definir isso. Claro que tem. O dinheiro é seu. O dinheiro não vai embora como se ele tivesse vida própria. O dinheiro sai das suas mãos porque você tira ele das suas mãos, porque você entrega para alguém, seja no débito, seja no Pix, seja no cartão de crédito, mas você entrega. Então, para você proteger o seu salário, você precisa antes definir como que você vai usar o seu dinheiro. Então, se essa foi a sua pergunta, você protege o seu salário definindo a sua fotografia financeira, depois monitorando isso na sua rota financeira. Agora, se você está falando de seu salário está ali, o banco tirado da sua conta, o banco só pode tirar dinheiro da sua conta se isso for uma determinação judicial. E se você, por acaso, está vendo o banco fazer algo errado, porque às vezes eles fazem, a dívida nem é em débito automático, eles vão lá e debitam. Você pode ir lá e fazer uma portabilidade do seu salário. No momento que você faz a portabilidade, seu salário nem bate naquela conta, ele vai para uma outra conta. O banco é obrigado a fazer isso e ele não pode fazer nada com o seu dinheiro que não seja autorizado por você. Tá bem? Vamos para a próxima. Pessoal, lembrando que para eu responder as perguntas, vocês precisam deixar as perguntas clicando no ponto de interrogação aqui embaixo, tá? Bora para mais uma. Vamos lá, me dê algumas dicas de investimento, Leonardo pediu. Léo, olha só, eu aqui não dou dicas de investimento, porque não tem como você investir com dicas. Eu te ajudo a entender esse mundo dos investimentos, a dominar o mundo dos investimentos e ser capaz de tomar as suas decisões sozinho. Uma dica que eu vou te dar, olha só, pergunta para a Lu da segunda-feira passada. Eu recebi uma mensagem de um amigo meu, ele é pai da Juju, que tem 13 anos, e ele falou assim: Poxa, a Juju me mandou uma mensagem hoje pedindo para eu pedir para você para ajudar ela a investir. Ela está com uma grana parada na conta e ela quer aprender a investir. Então, a pergunta para a Lu da semana passada foi sobre investimentos, onde eu expliquei para uma criança de 13 anos. Eu falei assim: Leandro, fala para a Juju assistir a minha live de hoje às 19 horas, né? A live da semana passada, que eu vou dar uma aula para ela entender quais são os primeiros passos. Então, quem quer dica? Quem quer saber o primeiro passo? Quem quer aprender a investir? Para mim, essa aí foi a live em que eu expliquei para uma criança de 13 anos. Não tem quem não entenda. Quando acabou a live, ela mandou para ele: Pai, estou super feliz, eu entendi tudo. Aí ela fez um resuminho assim no celular, deu um print, mandou para ele, ele me mandou. Eu falei: Perfeito! Ela entendeu tudo. Então, se uma criança de 13 anos entendeu, você também vai entender, Léo, e todo mundo que está aqui. Então, você vai fazer o seguinte: por que que eu passo esses deveres de casa? Porque foi uma pergunta para a Lu de uma hora. Se eu for fazer tudo aqui de novo, é perda de tempo, né? A gente precisa otimizar, aproveitar o nosso tempo sempre para dúvidas novas. Toda pergunta para a Lu fica reprisado lá no YouTube. Então, você vai fazer o seguinte: você vai lá no YouTube, quando acabar essa live aqui, você vai pesquisar Domine Suas Finanças,
Pergunta para a Lu investir. Aí você vai procurar o do dia 27 de novembro. Foi 27 de novembro, tá bem? Então dá uma pesquisada lá e eu tenho certeza que você vai amar essa live. Foi bem legal. Vamos lá, vamos para a próxima. Então, Lu, perdi meu carro em um acidente. Não tenho seguro e o banco não quer renegociar minha dívida. Pois é. Olha só, Lu. Na vida, tem coisas que acontecem às vezes para a gente não deixar que nunca mais aconteça. Eu também já perdi um carro no acidente, não tinha seguro e o banco não queria renegociar a dívida. Eu não sei se você já me ouviu contar essa história, mas na verdade o carro estava no meu nome, o financiamento no meu nome, quem usava o carro era meu pai. Ele, na verdade, não foi um acidente, ele primeiro perdeu um carro num acidente, não tinha seguro. O carro deu perda total. Era um carro que já estava pago. Aí ele comprou um carro no meu nome, financiamento no meu nome, e ele que usava o carro. Aí um dia ele estacionou. Eu moro no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro não tem como não ter seguro de carro, mas ele mais uma vez não fez o seguro do carro, né? E às vezes a gente não aprende numa primeira e aí vai ter que aprender numa segunda, né? E aí nessa segunda vez de perda do carro, na verdade foi um roubo, roubaram o carro. E a gente ficou sem carro, com financiamento para pagar. Ele tinha material de trabalho no porta-mala do carro, aí não tinha mais material, não tinha o carro para trabalhar e não tinha mais como pagar o financiamento. Aí o financiamento era no meu nome, e aí de repente, juros sobre juros, sem pagar, uma dívida que na época eu acho que era uns, sei lá, uns 20 e tantos, 30 mil, ela chegou a. Passou de 70 mil. Eu lembro que eu parei de olhar quando ela passou de 70 mil. E essa dívida ficou rolando e eu não tinha como negociar, o banco não negociava também de jeito nenhum. Eu, na época, eu contratei um advogado que mostrou que eu ganhava, na época, mil e poucos reais, 1.600 reais, que eu não tinha como quitar. A gente ofereceu negociação e nada. Aí, na época, eu fui demitida de uma empresa e fui para uma outra empresa, a empresa estava fechando, eu consegui um outro emprego, até para ganhar menos, mas foi bom que eu estava com aquela rescisão. E aí, eu não queria negociar a dívida, a rescisão era tipo metade. Eu tinha uma rescisão de 30 mil reais e a dívida já estava em mais de 70, né? Eu lembro que a última vez que eu olhei estava 60 e poucos e depois eu soube que passou de 70. Então eu pensei, não vou pegar 30 mil reais da rescisão e pagar essa dívida e ficar sem nada. E o banco não queria negociar, era perder os 30 mil e ainda continuar com dívida, né? E sem nada. Aí eu botei esse dinheiro numa poupança, só que um tempo depois a justiça bloqueou esse dinheiro. Eu nem sabia que a dívida já estava na justiça. Chegaram correspondências para mim, mas meu pai meio que assumia a frente disso, como se a dívida fosse dele, mas era no meu nome. Aí ele não me avisou porque não sabia que eu tinha dinheiro, ele achava que eu não tinha um centavo guardado e eu não tinha contado para ele, porque eu não queria contar para ninguém que eu tinha aquele dinheiro, para eu só eu saber, e de repente aquele dinheiro não ser envolvido nas questões da família, ninguém me pedia aquele dinheiro para resolver nada, ou seja, uma confusão danada. E aí eu perdi 30 mil reais. Depois de muito tempo, eu conheci uma pessoa que até foi um relacionamento meu, a gente ficou juntos um tempo, né? A gente namorou, era um advogado, e esse advogado entrou na justiça para pedir uma negociação na justiça e pedir que a minha dívida, que na época já devia estar em mais de 80, quase 100, fosse quitada com aqueles 30 mil. E ele foi tão bem assim nessa negociação que a gente conseguiu ainda recuperar uns mil e poucos reais que eu usei para pagar um seguro fiança de um apartamento que a gente alugou juntos e que a gente foi morar juntos na época. E o curioso é que até hoje, de vez em quando, chega e-mail ou telefonema num telefone antigo que eu tenho de escritórios de cobrança me cobrando esse valor. Porque essa dívida, assim, era tão antiga, saiu sendo espalhada, ela foi resolvida na justiça, mas isso continua em alguns lugares, uma dívida de mais de 20 anos, que não faz nem sentido eles estarem me cobrando. E aí eu sempre peço, me manda o boleto, porque aí se eles me mandarem o boleto, eu posso pedir na justiça em dobro, porque eu já paguei isso. Por que eu estou te contando essa história toda? Porque eu perdi 29 mil reais, né? Porque 1.000 reais a gente pegou de volta. Foi muito ruim, foi muito pesado. O banco não negociou. Mas o fato é que isso foi o que me trouxe até aqui, por exemplo. Foi por causa desse problema que eu decidi transformar minha vida financeira. Por ter transformado minha vida financeira, eu me envolvi numa temática de dinheiro, de finanças, de investimentos que eu nunca imaginei aprender. Depois disso, eu passei a ensinar para uma porção de gente próxima. Eu fui transformando isso num trabalho, entende? Então, Lu, de verdade, assim, desculpa te frustrar e não ter uma solução mágica para esse problema. Eu não sabia qual era a solução no meu caso, e aí eu acabei indo negociar na justiça.
Mas foi muito desafiador. Eu fiquei com o nome sujo durante muito tempo, com essa questão na justiça, não podia ter nada no meu nome, as contas eram sendo, ficavam sendo bloqueadas. Então, eu não tenho uma resposta mágica para isso. A minha sugestão é que você também converse com um advogado para verificar uma possibilidade de negociação, mas que eu sei que hoje você talvez só veja isso que está acontecendo como algo desesperador, aterrorizante e um gigante problema. Mas uma coisa que eu aprendi em anos e anos de gigantes problemas é que os problemas vêm para trazer algo bom, para trazer algum aprendizado, alguma transformação, e que você agora ainda não sabe qual é. Mas eu passei a fazer esse trabalho, eu criei uma empresa. A minha empresa esse ano faturou mais de 10 milhões. Então, tudo isso que acontece na minha vida hoje, que talvez vocês olhem e pensem, caramba, né? Nossa, como eu queria viver isso, uma empresa que fatura tanto, né? Ter dinheiro para aproveitar a vida. Tudo isso aconteceu por causa de um problema como esse seu. Então, de verdade, vai fundo buscar a solução, que não existe solução mágica. Isso que está acontecendo com você hoje é uma consequência de você não dominar. Como eu falei no início da live, no momento em que a gente tem consequências da falta de domínio acontecendo, a gente precisa se resolver, mas a gente precisa se focar no domínio. Se você dominasse as finanças, isso não tinha acontecido. Então, o que você precisa é dominar para que nada mais, nada de pior aconteça e para que nenhum outro problema aconteça, meio para você estancar isso e ser capaz de resolver. Quando eu resolvi na justiça essa questão, que eu até recebi mil e poucos reais de volta, foi 1.100, inclusive, que a gente usou no seguro-fiança. Nessa época, eu estava dominando as finanças, então eu não criava mais nenhum problema novo. Então, quando eu finalmente consegui resolver isso, foi assim: respirei, hoje eu domino e não tenho mais nenhum problema novo na minha vida, porque eu agi na raiz do problema, tá? Então, de verdade, assim, eu não tenho uma resposta mágica e concreta para você resolver o seu problema, mas eu tenho certeza que as possibilidades existem. Então, a minha sugestão é que primeiro você converse com um advogado sobre isso, tá bem? Vamos lá, galera. Perguntas, eu preciso que vocês coloquem no ponto de interrogação que aparece aqui embaixo. Clica no ponto de interrogação que eu vou abrir, então, a pergunta, tá? Bora lá. Por onde começar a investir? Eu respondi agora há pouco, né, para vocês fazerem lá o dever de casa de assistir a live da semana passada. É possível, essa é muito boa, vamos lá. É possível largar a CLT e ficar só com o retorno dos investimentos? Sim, é possível. Mas se você criar um plano para isso, como você cria um plano para isso? Primeiro você precisa entender de investimentos. Você não vai conseguir realizar isso se você não souber investir. Então, o dever de casa que eu dei agora há pouco de você ir lá no YouTube e assistir e pergunta para a Lu sobre investimentos, principalmente o do dia 27 de novembro, onde eu dei uma aula sobre os primeiros passos, é muito importante. Você não vai conseguir realizar algo nos investimentos se você não sabe investir. Ah, mas eu posso contratar um assessor, um consultor, um gerente? Sério que você vai terceirizar, você vai delargar, não é nem delegar, porque delegar é quando a gente sabe fazer, mas a gente põe alguém para fazer no nosso lugar, porque tem uma habilidade técnica melhor e porque eu uso meu tempo de uma forma melhor em outras coisas. Você vai delargar o seu dinheiro na mão de alguém? Muita gente faz isso. E há pouco tempo mesmo, estava conversando com uma médica que eu conheço e ela falou que ia comprar um equipamento. E aí ela tinha o dinheiro para comprar o equipamento, se ela comprasse à vista, ela pagaria mais barato. E quando ela foi falar com a assessora dela do banco, que ela tem conta, ela viu que ela não podia tirar o dinheiro dela, que se ela tirasse o dinheiro dela, ela ia perder dinheiro. Ela não tinha liquidez, né? Que é essa capacidade do investimento virar dinheiro logo, ela tinha que esperar. Aí a assessora falou: não, melhor não. Você não me falou dos seus planos de comprar esse equipamento, então eu coloquei num investimento que você não pode resgatar. Entendeu? Aí ela ficou pé da vida, porque ela tinha o dinheiro e pagou mais caro. Olha que M. Então, delargar a decisão é você terceirizar a sua vida, é alguém decidir por você. Então, isso não dá, você vai ter que aprender a investir. Agora, largar a CLT e ficar com retorno, eu estou entendendo que é você conseguir nos seus investimentos o valor equivalente ao quanto você recebe na CLT, não é? Vamos supor que você receba 10 mil. Você sabe quanto que você precisa ter investido para tirar 10 mil dos investimentos? Então, hoje, onde você consegue, com uma certa tranquilidade, 1% ao mês de retorno, se você tiver 1 milhão investido, você consegue 10 mil por mês. Tá? Então, 1 milhão investido, você consegue 10 mil por mês. Então, como é que eu vou conseguir ter 1 milhão? E quando eu me perguntei, eu já me fiz essa pergunta, Daiane, quando eu era CLT, eu pensei, o que que eu preciso fazer para
de repente ter a minha independência financeira, ou seja, ser capaz de parar de trabalhar. Se eu pudesse parar de trabalhar e o meu investimento fazer dinheiro, quanto que eu teria que ter de dinheiro, né? Então, eu tive em 2008, eu fiz essa conta pela primeira vez. Eu ganhava R$ 2.000, né? R$ 2.000 como CLT. Aí eu pensei assim: se eu ganhasse R$ 4.000, se eu ganhasse R$ 4.000, eu estaria feliz com os meus investimentos e talvez até achasse que pudesse parar de trabalhar. Porque olha só, eu ganhava dois. Imagina ganhar o dobro sem trabalhar. Seria incrível, né? Então eu pensei, se eu ganhasse R$ 4.000, eu estaria com os meus investimentos pagando o dobro do meu salário. Então, de repente, eu poderia pensar que eu poderia largar a CLT. Naquela época, eu fiz as contas, né, pela economia e por uma conta. O ideal é você usar 0,4, 0,5% de rentabilidade no investimento. Então, o investimento rendendo 0,4, então 0,4% daquela grana. E aí eu lembro que quando eu fiz a primeira vez essa conta, eu também percebi que eu teria que ter um milhão e pouco para eu conseguir ter essa rentabilidade. E aí eu quase caí para trás. Eu falei, como é que eu vou ter 1 milhão se eu ganho R$ 2.000 por mês? Só que o mais importante, além de ter aprendido sobre investimentos, foi ter aprendido sobre fazer dinheiro. Como fazer dinheiro? Como aumentar meus ganhos? Como ter rendas além da CLT? Como que eu posso fazer para ter diversas fontes de renda? E foi isso que eu priorizei fazer. Mais do que investir, eu investi um pouco, mas eu priorizava o meu tempo, minha energia, até o meu dinheiro em fazer mais dinheiro com trabalho. O dinheiro vem de trabalho e não dos investimentos. Os investimentos, eles vão potencializar o aumento de patrimônio. E aí, quando eu tenho um patrimônio grande, aí sim eu posso viver desse patrimônio. Mas no início da nossa vida, o que a gente precisa desenvolver é a nossa habilidade e capacidade de fazer mais dinheiro. Porque quanto mais eu faço dinheiro aqui, aí eu tenho pouquinho nos investimentos. Pouquinho faz pouquinho. Mas se eu faço mais aqui, eu posso pegar isso, colocar nos investimentos e eu vou aumentando aqui. Vai chegar uma hora que eu vou estar cansada de fazer dinheiro aqui, porque eu já estou mais velha e aí já fiz dinheiro ao longo da vida. Mas aí o meu montante aqui está grande e aí esse dinheiro faz mais dinheiro. E aí com isso eu fui fazendo dinheiro, aprendendo a investir, entendendo como ter mais rentabilidade, entendendo como fazer mais dinheiro. Eu comecei a trabalhar fazendo renda extra, depois eu comecei a trabalhar como profissional autônoma e eu larguei a CLT para trabalhar como profissional autônoma. E aí depois eu transformei esse trabalho num CNPJ, numa empresa. A minha empresa foi crescendo, eu fui entendendo de marketing, de gestão de pessoas, de gestão de processos. E como eu falei agora há pouco, a minha empresa esse ano já bateu 10 milhões de faturamento. A minha empresa existe desde 2016. A gente está indo para o oitavo ano de existência da minha empresa. Eu comecei, o primeiro faturamento da minha empresa foi R$ 250.000 no ano. Esse foi o primeiro faturamento da minha empresa. Então, o que aconteceu é que eu aprendi a fazer dinheiro, fui investindo, aprendi a ter mais rentabilidade. E aí pensa, se hoje eu quisesse R$ 4.000 por mês, eu conseguiria isso com muito mais facilidade, né? Porque eu falei para você, eu preciso de 1 milhão, alguém que tem 1 milhão faz 10 mil. Para fazer 4 mil, só precisava de R$ 400.000, né? Com R$ 400.000, alguém faria então 4 mil por mês hoje. E com tudo que eu aprendi, eu tenho muito mais do que R$ 400.000. Com tudo que eu aprendi, eu tenho mais do que 1 milhão de reais na minha conta, nos meus investimentos pessoa física. E eu não falo isso aqui para me gabar. Pelo contrário, eu estou dizendo que eu comecei a minha vida endividada em mais de 70 mil, ganhando 2 mil reais, mil e pouco, 2 mil reais. Quando eu ganhava 2 mil reais, eu fiz essa conta, pensei em como largar a CLT e viver dos meus investimentos, mas eu me foquei em investir dinheiro em aprender coisas, investir tempo, investir em energia. E ao longo aí de 2008 para cá, a gente está falando de 15 anos, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 15 anos. Eu falei, ótimo, matemática. Tá vendo que nem precisa ser boa de matemática para ficar multimilionária, não. Então, em 15 anos, eu consegui construir tudo isso. Moleza? Não, não foi moleza. Continua não sendo, porque eu ainda estou em construção de vários outros planos. Mas é bom quando você se dedica, né, se esforça, coloca ali seu tempo, seu dinheiro, sua energia e você vê resultado. Você vê o que você desejava para sua vida se concretizando, tá bem? Espero que eu tenha respondido sua pergunta. Vamos lá, vamos para a próxima. Bastante pergunta, vamos ver. Domini Days é uma vez ao ano? Sim, no final do ano, sempre em dezembro, tá? Essa já foi a nossa quarta edição.
Vamos lá, próxima. Ressarcimento de seguro prestamista integral, gente, não é ressarcimento de seguro prestamista. É restituição de um valor que foi pago indevidamente. Se o banco fez você achar que o seguro prestamista era obrigatório, ele te enganou. Se ele te enganou, ele tem que te devolver o dinheiro que ele te roubou, que ele cobrou indevidamente. Agora, se vai ser integral, se ele vai descontar nas próximas parcelas, é ele que vai decidir corrigir o erro dele. Então, o que você precisa, se você está dentro do curso, seguir as orientações do Segredo dos Bancos, se você também é aluno ou aluna do Segredo dos Bancos, né? Você tem lá as orientações. Se você é aluno ou aluna do Domínio Suas Finanças, tem lá dentro, né, nesse bônus Segredo dos Bancos, seguir exato passo a passo. Se você não é aluno ou aluna, conversa com o advogado se você tem um seguro prestamista que foi cobrado indevidamente, tá bem? Bora lá, vamos para a próxima. Quem quer saber de cheque especial, de cartão de crédito, já tem pergunta para a Lu passo a passo sobre isso, tá? Do que pagar primeiro, como sair de cheque especial do cartão de crédito, você vai fazer também um dever de casa. Você vai no YouTube e vai lá pesquisar por pergunta para a Lu, cartão de crédito, cheque especial. Ai, Lu, mas por que que você não responde e tal? Porque eu fiz uma hora explicando, né? E a gente nem tem tempo para isso, que a gente já usou bastante da nossa live. Então, acho que assim você vai ser melhor ajudado do que eu enrolar aqui e resumir e te responder em 3 minutos. Uma coisa que está respondido lá em 1 hora. E, gente, talvez você pense assim: ah, mas eu preferi ouvir em 3 minutos. Obviamente, em 3 minutos não seria a mesma coisa que 1 hora. E eu sempre digo que anos e anos de caos financeiro não vão se resolver em 3 minutos, não vão se resolver em 1 hora, não vão se resolver em 1 semana. Então, se prepara para você colocar o máximo de dedicação nisso. Então, eu sei que algumas vezes algumas pessoas fazem uma pergunta e eu dou um dever de casa de assistir um vídeo de 1 hora e as pessoas ficam bravas, falam, ah, ela não responde nada, ela manda assistir um vídeo de 1 hora. Pois é, mas se você não está preparado, preparada, disposto, disposta a assistir um vídeo de 1 hora, você não está preparado nem preparada para dominar suas finanças, porque vai levar muito mais que 1 hora. Entendeu? Às vezes é a vida treinando a gente para a gente poder ser imparável e fazer o que precisa ser feito. Tá bem? Bora lá. Como amortizar dívidas de consignado e qualquer outra dívida? Você tem que ir ao banco, às vezes você consegue no aplicativo até simular, você tem que ir ao banco e dizer: eu quero amortizar minha dívida, tenho tanto para amortizar. O amortizar é você pagar o valor da dívida tirando os juros. É diferente de antecipar. Quando você diz que você quer antecipar, é pegar o mês que vem e pagar esse mês. Amortizar é você reduzir os juros da dívida, tá? É só chegar no banco através do aplicativo ou conversando com o gerente e dizer que você quer amortizar, tá bem? Vamos lá. Ah, muito boa. Eu gosto de perguntas em que vocês conseguem perceber. Deixa eu ver como é que eu vou dizer isso, para trazer bastante clareza para vocês. Ó, a Patrícia perguntou o seguinte: minha loja caiu muito movimento. Estou pensando em mudar o ponto para ver se melhora. O que você acha? É que, às vezes, vocês me fazem perguntas de coisas que eu falo todos os dias aqui, que tem muitos vídeos aqui, muitos posts aqui, e que, às vezes, parece até que vocês estão esperando alguma fórmula mágica, né? Como se livrar de uma dívida com agiota? Eu respondi isso aqui mais cedo, né? Uma dívida é uma dívida. Você resolve uma dívida, a forma como você resolve uma dívida é a forma como você resolve todas as outras, dominando as finanças. Mas às vezes parece que a gente está assim: ai, eu preciso resolver esse problema, me dá uma fórmula mágica aqui, né? Onde que eu não estou vendo? E a gente sabe, né? Os clichês da vida financeira. Você precisa, todas as dívidas vão ser resolvidas quando forem pagas. Você consegue negociar com o banco quando você está inadimplente, quando você está adimplente, o banco nem quer saber de você. Se você quer que o dinheiro sobre, você precisa fazer mais dinheiro do que gastar dinheiro, né? O velho estado, gaste menos do que você ganha, mas eu não acredito que você ganhe, eu acredito que você faz. Então, não é gastar menos do que você faz, é você fazer mais do que você quer gastar, né? Então, tem algumas coisas aqui que a gente já sabe o que precisa ser feito, a gente não consegue fazer. Então, tenta pensar no seguinte: quando você me mandar uma pergunta, muitas das coisas eu sei o que eu tenho que fazer, mas eu não estou conseguindo. Então, vamos pensar no porquê que eu não estou conseguindo e, de repente, fazer uma pergunta em que eu te ajude a conseguir. Não sei se fui clara, talvez eu esteja com as ideias confusas, de tanto pensamento que me veio à cabeça todo esse final de semana, mas eu queria muito levar vocês além, sabe? Para que a gente não fique assim: ah, como eu quito o cartão de crédito, como eu quito o LIS, como eu quito o consignado, como eu quito a dívida com a agiota, entendeu? Não sei se alguém aqui alcançou o que eu quis dizer, mas de qualquer maneira, tem muito vídeo no meu canal no YouTube dos Pergunta para Lu passado em que eu já expliquei uma porção de coisas sobre dívidas, tá? Mas por que eu peguei a pergunta aqui da Patrícia? Porque eu acho que a Patrícia está trabalhando num ponto
que é, num ponto, né, ela falou de ponto, mudar de ponto, mas ela está trabalhando numa questão que eu acho que pode ser crucial para ela. Se ela conseguir fazer dinheiro com o negócio dela, ela pode ser um elemento a mais para ela dominar as finanças dela. É muito importante que você não fique só focado em fazer dinheiro, tá? É muito importante que você domine suas finanças para que esse dinheiro que você está fazendo na sua vida, você consiga manter na sua vida, tá bem? Estou procurando a figura que vocês estão falando, mas eu acho que ele não está nem aparecendo para mim. Eu estava procurando para bloquear, mas acho que não está nem aparecendo. Deixa eu falando sozinho, não está aparecendo para mim. Curioso, né? Vamos lá, então a Patrícia perguntou: minha loja caiu muito movimento, estou pensando em mudar o ponto para ver se melhora. O que acha? Então, eu não conheço a loja, não sei o ponto, não sei nem qual o novo ponto, mas eu penso que você precisa fazer uma análise muito bem detalhada para tomar as decisões. O seu mercado caiu o movimento? Essa é uma primeira pergunta. Os seus concorrentes sentem a mesma coisa? Você tem algum diferencial que faria as pessoas comprarem de você ao invés dos seus concorrentes? Você está conseguindo atender a demanda? Ou seja, você está conseguindo satisfazer o seu cliente no que ele realmente está buscando? Ou será que você está vendendo coisas que você acredita que sejam interessantes, mas que as pessoas não estejam muito interessadas nisso? Então, primeiro você precisa fazer uma análise, essa é uma análise do ponto de vista de marketing, vendas, para você analisar se tem algum outro motivo que está fazendo você vender menos agora, tá? Esse é um ponto. Se você identificar alguma coisa, é importante você trabalhar nisso. Se você não identificar nada, talvez ainda seja importante você minimizar custos, você buscar algumas soluções para que você não precise, nesse momento, mudar de ponto e que a receita que você está fazendo seja suficiente para bancar o seu negócio e bancar a sua vida financeira. Ou seja, se você, nesse primeiro momento, reduz custos até que você encontre respostas para voltar a ter mais movimento, pode ser melhor do que fazer uma mudança de ponto, que certamente vai gerar custos e que você, não sei se você sabe que é isso que vai te ajudar. Né? Então, esse tipo de decisão, ele precisa ser tomada de uma forma bem analítica. Você precisa analisar todas as frentes. Então, do ponto de vista de marketing, será que tem mais alguma coisa que você pode fazer para aumentar o movimento da sua loja? O que que você pode analisar para que você aumente o movimento? E, se você mudar de ponto, o que te garante que esse ponto vai aumentar o movimento? Será que tem outras ações que você pode fazer nesse momento para segurar um pouco a onda de redução de custos, para que o movimento que está sendo feito seja suficiente para você pensar em soluções, tá? Então, dá uma pensada nisso, porque eu acho que simplesmente mudar de ponto. Se você, né, está em dúvida, está perguntando para mim, eu não sei nem o que é a sua loja, não sei nem o que está acontecendo, né, será mesmo que essa é a saída? Você não tem essa clareza. Então, nos nossos negócios, a gente precisa tomar decisões com bastante clareza, tá bem? Gente, olha só, tem bastante pergunta por aqui. Eu agradeço muito, assim, a paciência de vocês com o meu cansaço de hoje. Para quem não sabe, chegou depois, eu estou vindo aí de 2 dias de um evento, assim, super ativos, cheio de energia, eu saí muito energizada, mas foi uma dedicação extrema, não só nas semanas anteriores preparando tudo. Então eu vim aqui honrar meu compromisso com vocês de estar aqui toda segunda-feira às 19 horas. Porém, eu vou pedir nesse momento licença para me recolher e descansar, que eu estou realmente assim, ó. Sabe quando o olho está assim? Eu já não estou conseguindo nem ler muito bem as perguntas, mas eu espero que, de alguma forma, as perguntas que eu respondi aqui tenham te ajudado. Eu quero te deixar, então, de dever de casa, porque eu já fiz várias perguntas para a Lu com temas que vocês me fizeram pergunta aqui, eu cliquei aqui na interrogação e eu vi várias perguntas que já foram respondidas. Então, faz assim, terminando aqui o Pergunta para a Lu, vai no YouTube, entra lá no YouTube, aí naquele campo de busca, coloca assim, pergunta para a Lu dívidas, pergunta para a Lu cartões, pergunta para a Lu investimentos. Eu já fiz vários, vários. E o Pergunta para a Lu existe desde maio de 2018. Desde maio de 2018, só 4 segundas-feiras eu não apareci aqui, tá? Desde maio de 2018. Então, tem muita coisa lá. Então, corre lá. E aí, enquanto eu descanso um pouquinho, você domina suas finanças, dá um gás aí. Tá bem? E a gente se vê no próximo Pergunta para a Lu, segunda-feira que vem, às 19 horas. E encontro os alunos nos nossos encontros, tá bem? Galera da turma 28, vocês vão estar agora com a Camila e com o Jean lá no encontro de implementação. E hoje vocês vão falar de rota financeira, beleza? Aproveitem, tá bem? Obrigada, gente. Obrigada pelo carinho. Bom descanso para vocês também. A gente se vê segunda-feira que vem no próximo Pergunta para a Lu. Beijo, tchau, tchau.